Hoje utilizei mexericas. Ficou uma delícia a nossa receita. Tenho certeza que vocês vão aprovar. Tirei a casca e as sementes e adicionei 3 ovos. Depois, bati os 2 ingredientes muito bem no liquidificador. Passei para uma travessa e peneirei o líquido. Diga aí qual o nome dessa fruta na sua cidade e já coloca a cidade para poder te mandar um abraço especial. Em seguida, adicionei 1 xícara de açúcar, meia xícara de óleo e 2 xícaras de farinha de trigo. O abraço especial de hoje vai para Neiva Socorro, de São Gabriel do Oeste, Mato Grosso do Sul. Grande abraço, Neiva. Façam igual ela. Comentem, curtam, compartilhem e coloquem a cidade para eu poder mandar um abraço especial para você também. Adicionei também 2 colheres de amido de milho e 1 colher de fermento em pó, o fermento para bolo. Aproveitando, também quero mandar um abraço especial para o pessoal do Instagram que comenta e curte nossos vídeos por lá também. Um abraço especial para a Simone, que sempre está curtindo e comentando nossos vídeos. Depois, untei a forma com margarina e farinha de trigo. Acrescentei a massa. E o forno já está ligado, pré-aquecendo a 180 graus. Vou levar ao forno por cerca de 40 minutos. E olha só que delícia que ficou esse bolo. Ficou muito gostoso e muito cheiroso e tá fofinho. Você pode fazer uma calda ainda para colocar por cima. Assim, ele já está muito bom também. Outro abraço para o pessoal do YouTube que está ligadinho nas nossas receitas. Então, foi essa a nossa receita de hoje. Espero que tenham gostado. Não esqueçam de interagir com nossos vídeos para que as próximas receitas cheguem até você. Um grande abraço a todos. Até amanhã. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.